Pessoal, vou fazer uma análise aqui também da XRP no fim de tarde. Aqui já é 21 e 32 da noite. Aí no Brasil deve ser 16 e 32, porque tem muita gente preocupada com a XRP porque tá o papel tá pesado. Mas exatamente como a Bitcoin, a XRP ainda tá fazendo o trânsito do papel do ativo por cima. Do setor vermelho da nuvem de Shimoku. O papel, quando iniciar o trânsito por cima do setor verde, ele vai dar uma catapultada, ele vai sofrer aquela repulsão magnética, olha aqui, própria do trânsito em cima do setor verde. E aí sim a XRP vai ficar mais leve para poder buscar a MM200 aqui na região de 1.24, 1.25. A XRP, gente, já confirmou o viés autista. Aqui nesse meu indicador pessoal já deu compra. O canal de Keltner já está com duas das três linhas transpassadas de baixo para cima contra a nuvem de Shimoku. Aqui no Squeeze, é, essa amplitude de onda compradora atingiu os quadrantes aqui mais ao topo, o, quadrante, o quarto quadrante aqui da banda superior da métrica, e tá se criando uma amplitude compradora sem sequer ter dado chance para os vendedores. No, no, no histograma MACDIA, vocês vejam que o que a amplitude das ondas está diminuindo, que é reflexo da, dessa congestão própria do trânsito do papel do ativo por cima do setor vermelho da nuvem de Shimoku. O que deve terminar esse trânsito lá e daqui a 11 ou 12 barras de 2 horas, daqui a 22, 24 horas, então lá. Pelo final da tarde do dia 27, amanhã. Então, amanhã no fim da tarde, vocês podem perceber que o papel vai ficar mais leve e vai iniciar essa repulsa magnética que vai catapultá-lo em direção à média móvel de 200 períodos em 1.24. O Trix já sedimentou, já fixou a o indicador no, na banda superior da métrica, já tá indo para o terceiro quadrante da banda superior, então não tem com que se preocupar pessoal tá bom fica esse registro aqui de fim de tarde da xrp ela o papel parece que tá formando aquela cunhazinha básica que que provavelmente vai dar vai continuar até terminar esse trânsito pelo setor vermelho da, da nuvem de shimoku e provavelmente vai explodir para cima aqui na, na no início do trânsito por cima do setor verde tá pessoal fica esse, essa análise da XRP no fim de tarde, agora dia 26 de maio de 2021. Tá bom, pessoal? Eu encontrando alguma oportunidade aqui no mundo cripto, eu volto a reportar. Grande abraço.